Massa FM, meio-dia e três. Tá na hora de aumentar o volume aí. Vai começar a Turma do Ratinho na Massa FM. Oferecimento Uniacelv, graduação EAD com tutor exclusivo por turma. Quando o inverno chegar, eu quero estar aqui na Massa. Ratinho aqui na Massa FM. Montagem pra todo mundo. Ai, meu Deus do céu. Eu tô ouvindo o rádio, eu tô feliz. É quinta-feira. Pra trabalhar. Vamos começar a Turma do Ratinho, mas antes tem inauguração de Massa FM. A minha rádio é Massa. Atenção, ouvinte Massa. Em 5 segundos, entra no ar mais uma emissora da rede Massa FM. Massa! A Massa FM é a rede de rádios que mais cresce no Brasil, do norte ao sul do país. A minha rádio é Massa. Levamos diariamente para mais de 50 milhões de pessoas as melhores promoções, muita informação e os locutores que vão fazer parte do seu dia a dia. Sou muito grato ao rádio, né? Tudo que eu sei em televisão eu aprendi com o rádio. Aliás, todo mundo que saiu, que tá hoje em televisão, que fez sucesso. Ratinho. Seja em casa, no trabalho, no carro ou no aparelho do seu celular. Uma rádio que só toca sucesso. É o amor. Foi papo e o jogo virou. Eu já te superei. Que tem os melhores programas. Manhã da Massa, Companhia da Massa. Tamo junto. Tamo junto e misturado. Uma rádio que tem o seu artista preferido a todo momento. E quem tá falando é o Leonardo. Zezé de Camargo. E aqui é o Luciano. Aqui é a Maiara. Aqui é a Maraísa. Eu sou o Gustavo Lima. E quem fala é o Luan Santana. Alô, pessoal. Aqui é o Jorge. E aqui é o Matheus. Uma rádio massa, que tem tudo que você gosta. Massa. Conta pra todo mundo. A partir de agora, a minha rádio é massa. Seja bem-vinda. Massa FM Campinas. 98.3. O som da massa é o que eu quero. Alô, Campinas! Chegando, Campinas! Estamos chegando, Campinas! Massa FM Campinas 98.3, que maravilha! Chegando na terra da Pavoron! Hoje não só apavorou, mas eu também estou muito feliz de poder fazer a inauguração da Massa FM Campinas, porque ali na região de Campinas, morei em Campinas, Americana, então fiz rádio na região, tenho um carinho enorme por essa cidade maravilhosa que é Campinas, não só Campinas, Hortolândia, Sumaré, Americana, Nova Odessa, toda a região que a partir de hoje vai sintonizar com a gente 98.3! Pra você, ouvinte massa de todo o Brasil, Campinas é um município no interior aqui do estado de São Paulo. Entre o final do século 17 e o começo do século 20, Campinas teve o café e a cana-de-açúcar como importante atividade econômica. Só que na década de 30, a indústria e o comércio se tornaram as principais fontes de renda, sendo considerado um polo industrial regional. E você já sabe, hein? Mas vale a pena repetir, a Massa FM é uma das maiores redes de rádios do Brasil e ela faz parte do Grupo Massa, liderado por quem? Por ele, Carlos Massa, o Ratinho! E ele tá aqui também para dar boas-vindas à Massa FM Campinas 98.3. Alô, Ratinho! Fala que puxa o saco. Eu que puxo o saco o seu mesmo. Salário. Eu quero mandar um abraço ao povo de Campinas e dizer que Campinas é uma cidade super agradável e tem muita gente lá do meu estado, do Paraná. Tem muita gente que mora em Campinas. Que muita maravilha. Gente, quando teve aquela geada de 75, muita gente já passando necessidade do Paraná, vieram transformar ainda melhor para melhor Campinas, que já era uma cidade
Então eles vinham pra cá, se assustavam um pouco com São Paulo, quando chegavam em Campinas, encontravam uma recepção maravilhosa, porque o povo de Campinas é um povo com maravilhoso. Certeza, com certeza. É um povo muito bom. Por muito favor. Bom. Tem a Milene que atrapalha. O restante dá pra aguentar. Então um abraço pra Campinas, uma cidade importantíssima do Brasil, uma cidade querida, né? E eu acho que é pra nós um orgulho estar hoje entrando também em Campinas com a Massa FM, sendo a rádio, acho que de número 59. 60! 60! 60! Então a gente, a rádio Massa FM passa a ser a partir de hoje a segunda emissora de mais quantidade de rádio no Brasil. Primeiro é aquela tranqueira daquela Jovem Pan. Depois da Jovem Pan somos nós. Aí, então, dando farol assim, ó, pra passar. Dando farol pra passar. Já estamos dando farol de esquerda, chupa tudinha, vamos passar já. Luiz Benite tá aqui também, nosso diretor. Ô Benite! Deixa eu falar, deixa eu Como o Fabinho tem pretensões de aumento, ele fica me puxando o saco. Mas quem manda de verdade na rádio é o Benite. Eu não mando nada, todo mundo sabe disso. Eu não mando em nada, nem na minha mulher eu mando. Tá? Zero. Mas eu tô super feliz, mas feliz de verdade. É uma alegria enorme. E eu quero ir lá nos estúdios da rádio. Eu muito bom. Você não. Eu não ando com qualquer um. Vai só eu e a Beth. Se não cair nenhum dente da Beth até lá. Deixa eu mandar um abraço, falar em Beth, a Beth Dezembro. Alô, Beth. Faz a gestão junto com o Eliak, o Lobinho, toda a galera lá. Não vou falar mais nomes, senão a gente acaba esquecendo, mas boa. Um beijo grande pra todo mundo lá da Massa FM Campinas, que delícia tá lá junto a com Beth, eles. A Beth Dezembro, eu quero ver se eu tomo o dinheiro dela. Ô, mulher difícil pra dar dinheiro. Pelo amor de Deus. Então, a partir de hoje, a Massa FM está presente em 60 municípios em 10 estados diferentes. Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul, São Paulo, Minas Gerais, Rondônia, Mato Grosso do Sul, Espírito Santo, Mato Grosso, Maranhão e atingindo mais de 55 milhões de pessoas. Essa é a Massa FM. Como o Benite já agradeceu, eu vou reforçar. A gente vai deixar um abraço aos diretores. Eliak, a Beth Dezembro, a coordenação artística do Daniel Lobinho. Aproveitar aqui também, mandar um grande abraço e boa sorte pro meu amigo Rick Dias, que estreia amanhã, Amanhã da Massa, 8 horas da manhã. Um abraço também para toda a Grande Campinas, Sumaré, Monte Mor, Paulínia, Hortolândia. Então, chegamos a partir de hoje em Campinas, 98.3. A emissora de número 60 da Massa FM. Te encontrar de novo, massa é poder lembrar das histórias e sonhos da primeira vez.